Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. E sim, esta é a nossa eguinha nova. Ela ainda é muito desconfiada. Ela é ceguinha de um olho, para quem já viu lá no Instagram, do olho esquerdo. E nós estamos agora aos pouquinhos a tentar ganhar a confiança dela. Ela é com biscoitinhos, vai lá muito facilmente. Mas ela é muito fofinha, muito simpática, e ela é lusitana, tem 5 anos, é russa, como podem ver, e ela basicamente ia para o talho. No dia em que a fomos buscar, ela literalmente ia para o talho, mas ainda bem que a fomos buscar. Ela agora está muito bem. Ela está a achar tudo muito estranho. Nós, quando a fomos buscar, só tivemos 2 dias com ela. Porque depois fomos de férias, mas ela tem se ambientado muito bem. Ainda fazemos muito pouquinha coisa com ela. Porque ela lá está, não tem maneio, não tem desbaste, nada, não tem nada. E o contacto que tem com as pessoas, pelo menos nos últimos tempos, não deve ter sido muito, porque ela ainda acha tudo muito estranho. E a sair da box e tudo mais, tudo que seja do lado esquerdo, ela fica muito indecisa, com muito medo, mas ela vai lá. Nós estamos a fazer tudo do lado direito. Vai ser engraçado. E ela tem umas feridinhas na cabeça, provavelmente deve ter raspado, mas ela já vinha assim. Eu estou a falar baixinho, que é para ela não se assustar, porque ela ainda é muito assustadiçazinha. E biscoitinhos, ela é biscoitinhos, vai lá. Ela é muito fofa, é muito simpática. Portanto, vai ser assim o nosso novo projeto, esta é a linha. Portanto, eu espero que vocês gostem de acompanhar. Ela não é muito alta, mas é muito fofinha. Muito, muito fofita. E pronto, é isso. Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar. Se tiverem alguma dúvida sobre ela, alguma pergunta queiram fazer, façam. Se eu souber, obviamente, respondo-vos.
como é óbvio, eu vou mantendo a par, vou gravando tudo, o progresso dela e tudo mais. Portanto, espero mesmo que vocês gostem. E para nós vai ser assim super diferente. E também queremos muito que corra muito bem. E pronto, é isso. Ela já está muito mais acostumada connosco. Ela não gosta de muitas pessoas à volta dela, muito barulho. As coisas ela não gosta, mas eu também percebo. Ela é muito fofinha e simpática. E pronto, é isso. Eu espero muito que vocês estejam entusiasmados, porque eu estou. E não sei, se vocês já conhecerem de algum lado, ela chama-se Magnólia Rio Frio, ela é da Cutelaria Rio Frio. Se vocês a conhecerem de algum lado, que algumas pessoas já me disseram que já tinham comprado e depois tinham acabado de vender, depois também fazer um vídeo e falar-te um bocadinho sobre a história que eu conheço dela, que me foram contando. Por isso, se vocês souberem de alguma coisa sobre esta eguinha, digam, porque eu não sei nada, literalmente. E é isso. Nós já lhe tentamos cortar um bocadinho as crinas. Só que depois ela assustou-se no duche, partiu o cabeção, drama. Mas ela estava a deixar super bem, foi mesmo só porque ela se assustou com algum barulho e nós também depois não quisemos insistir muito mais. Já cortamos o tupetezinho. Ela é mesmo muito simpática, é muito querida. É isso.